Best Can do último dia de competição, análise das provas que encerraram o Troféu Brasil de 2018. Hoje a gente faz a análise somente das etapas, da última etapa, da quinta etapa da competição. Amanhã a gente faz uma nova gravação e aí sim destaca a competição pelo contexto total. Hoje a gente analisa as provas que encerraram e principalmente esses 50 metros nado livre espetacular do Bruno Fratos, 21:35, segundo melhor tempo do mundo, uma performance incrível. Aliás, eu até depois vou tentar colocar o vídeo da prova, principalmente porque começa a se encontrar algumas coisas novas no novo Bruno Fratos. Não pela saída 0.7 do bloco de partida, entrada normal, mas principalmente a parte submersa e início de nado. Houve um ganho muito grande naqueles primeiros 15, 20 mil metros de prova do Bruno Fratos, que ele abre uma vantagem imensa e muito grande e mantém ela até o final. Além da marca boa, nós tivemos uma prova muito boa. Bruno nadou muito bem esses 50 metros nado livre. Claro que a gente tem que falar do excelente resultado também do Pedro Espajari, afinal é quinto tempo do mundo, para quem nunca tinha nadado abaixo dos 22 segundos. Excelente resultado para o Pedro, que já tinha ido bem nos 100 metros nado livre e agora configura também grande força para os 50 metros. César Cielo se mantém no pódio nos 50 metros nado livre, coisa que ele está em Troféu Brasil desde 2005. Havia um risco que talvez ele não pudesse entrar no pódio e quase nadou para os 21 segundos. Ele fez 22:0. Eu acredito até que se você olhar a prova com mais detalhe, você vai ver que o Cielo, em determinado momento da prova, está até à frente do Espajari. Parte final da prova foi que pegou para o Cielo. 50 metros nado livre feminino, foi uma prova muito legal, principalmente não só pelas marcas, pelas meninas terem garantido a vaga no Pan Pacífico. Foi uma prova importante, estrategicamente. A Lohane Ferreira foi muito feliz na declaração que ela deu, era a primeira temporada que ela nada pelo Pinheiros, e ela, quando termina a prova, vai dar uma entrevista para o Sport TV e diz: poxa, esse um centésimo, vocês não têm noção de como foi importante ter baixado um centésimo. Nadadora de 50 metros nado livre passar 2 anos sem baixar o tempo, e quando baixa, baixa um centésimo e comemora. Primeira convocação dela para uma seleção absoluta, vai para o Pan Pacífico, e aí está na seleção brasileira Lohane Ferreira, que nunca tinha sido campeã de Troféu Brasil, foi campeã pela primeira vez. Vai com ela também a Larissa Oliveira, que nunca tinha nadado na casa dos 24 segundos. Os 200 metros nado peito, a prova feminina, nós tivemos a Júlia Sebastian, que me pareceu durante a prova em ritmo de recorde sul-americano, e a Pamela Souza, que me pareceu durante a prova em ritmo de recorde brasileiro. Nenhum dos dois saiu, as duas meninas ficaram um pouco fora do que seria essas marcas a serem quebradas, mas foi uma prova talvez normal, nada de especial. Mas durante a prova me parecia que elas estavam em ritmo de recorde sul-americano. Ao final da competição, inclusive a Júlia Sebastian reclamou que, como mudou a programação do Troféu Brasil, 200 peito passou a ser a última prova de peito, ao contrário do que era nos anos anteriores, que era a primeira prova. A Júlia sentiu que isso talvez mudasse um pouquinho, ela chegou um pouco mais cansada na competição. Isso, inclusive, ficou configurado quando ela nadou o parcial de peito no revezamento do Nissanta, no qual ela não foi muito bem. Na prova masculina, uma surpresa agradabilíssima, excelente resultado para o Caio Pumputis, o melhor resultado dos 200 metros nado peito desde lá 2011, quando o Thiago Pereira venceu com 2:10, desde então nenhum fez esse 2:11.78 que o Caio Pumputis conseguiu vencer a prova. Ele, que estava estancado no 2:13 desde 2016, fez a melhor marca pessoal na eliminatória, melhora para 2:11 na final. Garotão que está treinando nos Estados Unidos, faz parte da equipe da Georgia Tech e fez um belo resultado dando essa vitória para o Pinheiros. É o seu primeiro título de Troféu Brasil, um bom resultado. É só ele também, viu, gente? Porque o resto, 2:14, 2:15, ia ser uma prova ainda que precisa ser melhorada em muito. Mas em 2:11 parece que se vislumbra alguma possibilidade, principalmente pela idade, pela melhora, pela progressão. Eu acho que é interessante o resultado dos 200 peitos do Caio Pumputis. Nas provas de fundo, nós tivemos dois atletas vencendo, os favoritos venceram, mas não chegaram próximos das suas marcas pessoais. A Viviane Jungblut conquistou a vitória, queria uma vaga também na natação, até acho que a Viviane poderá nadar as provas de piscina, porque ela vai estar lá no Pan Pacífico na prova de águas abertas, nada impede que ela também nade as provas de piscina. Mas ela queria marcar esse 800 metros nadando, ela teria que ter nadado para 1:38:31, alguma coisa assim, ficou um pouco fora disso, cerca de 8 segundos fora, e ela pelo menos conquistou algo que não acontecia no Troféu Brasil desde 2009, é muito expressivo o resultado, pelo fato de que ganhar os 400, 800, os 1.500 metros nado livre no mesmo troféu, só a Crystal Kobrit lá atrás, em 2009.
um belo resultado para Vivi, 4 provas, 3 vitórias, 1 medalha ainda de bronze na prova de maratonas aquáticas, foi a nadadora mais eficiente da competição. Na prova da versão masculina, os 1.500 metros, o que nós tivemos? Nós tivemos o Guilherme Costa confirmando o favoritismo dele, não chegou nem próximo da melhor marca pessoal dele, o recorde sul-americano era um sonho que se esperava, talvez um pouco cansado, mas ainda bateu o recorde de campeonato. E o Miguel Leite, que brigava com uma vaga do Pan Pacífico, também não conseguiu chegar, talvez, do que aquele 15-3. Mesmo que ele tivesse ganho a prova, talvez o tempo que o Guilherme fez não seria o suficiente para o Miguel entrar na seleção do Pan Pacífico. A prova de fundo, nos 1.500 metros no último dia, também não funcionou muito bem. Tempos próximos dos seus melhores, mas nada de especial. Especial, para mim, foram os revezamentos, tanto feminino quanto masculino. Feminino muito próximo de bater o recorde de campeonato, que é um recorde que é da equipe que tinha Rebeca Sone lá atrás, em 2011. As meninas do Pinheiros fizeram uma bela de uma prova e ganharam com uma certa facilidade. No masculino foi uma prova bem mais equilibrada, bem mais disputada. O Minas venceu e bateu o recorde de campeonato. Recorde de campeonato batido pelas performances de nadando costas, Gabriel Fantoni, empatou com o Guilherme Quinto. Felipe Lima, mesmo tendo andado 200 peito, teve um melhor parcial do que o João Gomes Júnior, isso é importante, os dois na casa de 59. 51-0-0 para o Vinícius Lanza, foi aí que ele conseguiu uma vantagem em relação ao Iago Mussolini, nadador do Pinheiros, e fechou o Marco Antônio Júnior, que fez na casa de 48-4, que é muito próximo do que ele tem na prova individual. No Pinheiros, em destaque, o 47-24 do Pedro Spajari, fechando a prova, foi um tempo fantástico. Um belo resultado, um novo recorde de campeonato, Minas campeão da prova, que era uma prova que a gente já esperava que fosse disputada, mas nem tão emocionante como acabou sendo, com um tempo tão expressivo. E um tempo que era de um recorde desde 2009, um recorde da era dos trajes ainda. Poxa, eu lembro daquela equipe fantástica de Guilherme Guido, Felipe França, Gabriel Mangabeira e César Cielo. Que time máximo, um time que inclusive depois foi o mesmo time que brilhou lá no campeonato Mundial de Roma, inclusive bateu o recorde sul-americano que se mantém até hoje, o 4x100 medley masculino do Mundial de Roma da Era dos Trajes. Pinheiros, tetracampeão da competição, competição que teve um excelente nível, mas amanhã a gente volta para destacar em mais detalhes exatamente não só a competição, mas também as seleções brasileiras do Pan Pacífico e a seleção dos Jogos Olímpicos da Juventude. Troféu Brasil 2018, eu só posso definir com uma palavra, foi um sucesso, mas amanhã a gente fala mais sobre ele. Até lá!